pesawat karena jatuh berakhir pak. Kita mau ikut di tres, kundur. Kita mau. Kita mau ikut di tres ya kan? ¿Qué pasó de él? Pues yo perdí de lugar. ¡Ay, eh! ¿Costuma ser así? ¿Eh? ¿Costuma hacer eso? Ya. Olha, mas depois, vamos a correr e arrancamos logo, não é mesmo? Ou... Não, vai-se fazer um pouco mais pessoal, mas não é brincar com essa coisa. Pois, estava a ver. Eu costumo entregar o... não foi ele ano passado, tive eu também este papel. Desce bem, gostei. Desce bem este. Está tudo. Eles não vão fazer, eles não vão fazer. Olha os poços, os poços. Não vai ser que seja a gente fazer. Os poços. E tal, e tal. Então não está nada bom. 3, 2, 1.
na balança e ver quanto é que pesa.